Oi, tudo bom? Bom dia, estou aqui com minha prima linda e maravilhosa. Oi, pessoal, tudo bem? Bom, esse é o primeiro vídeo do meu canal com ela. E hoje a gente vai fazer um desafio super legal. Desculpa se você estiver ouvindo alguém gritando e tal, porque minha irmã tá fazendo um vídeo pro canal dela, ok? Então é assim. Vamos lá. Bom, o desafio de hoje é muito legal. O desafio de slime, gente. Eu amo slime, entendeu? Primeiro Paixão, né? né? Tem até um monte no guarda-roupa. Eu estou na casa dela, ela teve essa ideia de vídeo, ela quis que eu faça isso com ela. Gente, não liga. Então eu falei, eu vou fazer porque é a primeira vez no canal, entendeu? Pode usar a cola toda? Pode. Então, a gente Vai ter tem muita muita cola. coisa de desafio. E vocês estão vendo, tem vários tipos de potes diferentes, né? Aqui tem mais ainda desse lado meu, aqui tem um monte de coisa. A gente vai explicar como é que vai ser. Eu não sei mais Vai nada, mostrar mais como nada, que tem. Então já vai Fala deixando mais seu like, se inscrevendo no canal Ah, e ativando o gente, sininho das notificações Deixa para o não seu perder nenhum like. dos vídeos. Já deixa o seu like, se inscreva no canal, peça a notificação pra você não perder nenhum vídeo. Bom, pessoal, vamos agora falar as coisas que a gente tem. Fala baixo. Nesse pote aqui, a gente tem a sabotagem. E a gente só tem isso pra sabotar slime. Gente, não liga essa voz, tá? Muito ruim. Na verdade, a gente tem duas coisas pra sabotar Gente, a porta tá slime. sozinha ali. Misericórdia, Nazaré. Socorro. Fecha ali, bem Gente, fechadinho. eu vou fechar aqui. Aqui a gente tem massa de Quer falar mais EVA baixo? que estragou pra caramba, entendeu? Ficou dura que nem dura mesmo. Olha isso, gente. Vou mostrar pra vocês. Dá pra abrir isso aqui? Não tem? Tem que tentar aí. Gente, ela tá falando aqui que dá pra abrir a cola. É porque a minha irmã tá fazendo vídeo, tá perguntando coisa pra gente. Olha isso, olha essa massa de EVA. Gente, isso aqui é massa de EVA, tá? Não Vai é muito estragar outra coisa, slime. não. Isso aqui a gente pegou pra sabotar slime. Tinha outra rosa bem dura também, mas tava dura mesmo, que não dava nem pra fazer isso. Olha isso. E a rosa também poderia dar uma cor bonita, mas eu não sei se isso vai mostrar. Além de a preta tá dura, ela ainda é preta pra ficar cinza, né? E tá tudo aqui, ó. Aí vocês vão falar assim, ah, mas vocês vão escolher. Óbvio que vocês não vão escolher esse, né? A gente não vai salvar. A gente vai ter uma venda pra fazer o quê? A gente vai fechar os olhos com a venda, uma de cada vez vai ser. E tipo, eu vou fazer assim. Eu vou pegar, tipo, esse pote assim e vou falar assim. Aí a Natália vai fazer assim, você quer esse? Eu vou falar, quero. E da hora que eu abrir o olho, eu vou ter que colocar na slime querendo ou não, entendeu? Vou mostrar pra vocês tudo que a gente tem. Então aqui a gente tem a massa de EVA, água, cola amarela. A gente tem só um pouco de cola, Eu quero, tá? porque já não precisa. Cola amarela, cola verde. A gente tem só um pouquinho, tá, gente? Cola e ingredientes, porque a gente ainda vai comprar mais coisas assim. A gente tem corante rosa. Aí tem, ó. A gente tem cola azul. Tem um palitinho. Ah, não, gente. Esse palitinho Esse palitinho é pra raspar a cola assim, ou algum tipo. Nesse potinho nós temos miçangas. Gente, uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês. Miçanga. Um corante. A gente tem cola rosa. Roxo. Só tem um Tem glitter em gel de Mas várias tá bom, né? Porque cores. Já vai ativar, ou já vai Ativador, a gente vai estar usando o tênis pé. coisar já. E a Temos cor pasta de dente pra sabotar também. já tá acabando. Tinta laranja. Eita, nossa. Gente, sumiu minha vez. E aqui nesse pote a gente tem água boricada. Nesse outro recipiente a gente tem... Aí depois eu tenho espelho, né? Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Agora eu acho que eu tenho espelho. Todos eles têm espelho, né? Lá vai o espelho. Na hora que Aqui a gente Agora tem... você tem aí. Ele não vai, né? Isso é ou é cola, ou é corante, ou é hidratante. A gente só vai descobrir quando pegar. Cola, corante Posso ir ou no banheiro? hidratante. Posso ir no Nesse banheiro? potinho. Pode. E tá nesse pote aqui. Fala. Nesse outro... Ah, não tem problema. A gente vai usar uma pouquinho. Então, eu já expliquei pra vocês. Aqui a gente tem os nossos potinhos e as nossas colheres. Nossa, credo. Tá? Eu vou afastar aqui pra vocês conseguirem ver melhor. Eita. E daí a gente vai arrumar e já volta com... Desculpa, gente. Bom, a Natália já está aqui, a vendadinha. Sério, se eu quero ver alguma coisa. Eu tô olhando, certo? Uhum. E aqui tá todos os ingredientes. E eu vou... A Natália vai um pouco pra frente. Vai, cuidado. Mais um pouquinho. Aí. E agora ela pode tocar no que ela quiser. Em 3, 2, 1. Aí. Ixi, não desceu. Eu quero isso. Certeza? Sim.
Pode abrir. Gente, a gente vai pegando uma coisa de cada Tudo vez. nesse. Tocou, pegou. Bom, pessoal, eu toquei isso, já peguei. Depois eu vou tomar mais. Você pode colocar agora ou pode colocar tudo depois, tá bom? Eu quero colocar tudo agora. É hidratante, pessoal. Eu gosto. Vai ficar glossy. Só um minutinho, gente. Deixa eu botar aqui. Voltei. O Bidutil, pessoal. Gente, ela vai me ajudar. Todo hidratante, né? Enquanto isso eu pôr. Gente, eu vou pôr tudo porque eu quero usar ele bem glossy, ó. Palito vai salvar a minha vida agora. Usar ele porque eu quero aproveitar bastante. É muito cheiroso esse hidratante, gente. Espero que vocês não conseguem sentir cheiro. Ai, gente, olha. Mas não tem problema, tá? Lixa. Tá, Vai ficar muito ativado, não. Eu adoro. Gente, aqui eu coloquei. Então agora é minha vez, tá? Gente, eu coloquei tudo bem colocado aqui. Agora Eu vou vender meus olhos aqui. Tô com muito medo que eu vou pegar. Eu quero pegar cola azul. Cola azul ela quer, pessoal. Eu quero Gente, eu cola... vou ficar assim, Ô, tá? Nath, Mas eu vem não tô aqui vendo nada. rapidinho. Ah, gente, eu não posso... A minha tá aqui. É o tantinho, você tem que ver o tanto aqui. Não, só você colocar. Se ficar dura, já vai colocando ao pouco. Aí, tá bom. Vai mexendo. Ela é doida, gente. Liga na... Vai, pode? Pode, olha, Só um gente, aqui, ó. pouquinho. Coloquei, Tá, pode encostar, gente. Eu quero que ela pegue isso daqui. Agora deixa eu mexer. Natália, quero esse. Não! A cola que eu queria, a cola Gente, verde. tocou, pegou. Você não pode tocar e tirar a mão, tá? Não. Ela queria cola verde e eu peguei. E eu queria cola azul. Eu queria a cola verde e a cola amarela, mas não pela cor, porque é as que tem mais. A cola verde, gente, tá meio ativada. Eu achei muito estranho. Olha isso. Tá muito estranha essa cola verde, mas eu queria. Olha isso, como ela tá, gente. Ela tá muito cremosa. Tá tipo cativando já. Isabela, apaga a luz ali. Calma aí. Apaga aí, eu vou voltar. Mas tipo, Mas você que usou ali. mas tipo assim, ela não, a gente não colocou Eu coloquei esse ativador nela, porque não teria nem porquê, porque na época de não escolher é errado. Gente, Não, pronto, Gente. agora é a vez da Natália. Então, gente, E a gente tem chance de pegar cola de novo, como a gente também não tem. eu quero pegar cola, pessoal. Eu preciso de cola.Ela já tem mais line, eu não tenho. Ó, não aqui não. E E vai. vai. Não Quero sei se esse. vocês vão passar. Ah, sério? Ela pegou a cola amarela, gente. Cola amarela, pessoal. Olha, eu vou Vamos lá. pegar aqui. Eu vou fechar. Eu ainda tinha colocado a miçanga aqui na frente pra ela não pegar a Vai, bicha. Tá, dá uma misturadinha aí. Uma dessas duas. E agora é minha vez. Pegando a amarela. Coloca aí depois, vai. Tá, Mas vou colocar quando depois. você- Estou aqui, né? Calma aí, um segundinho só. Pode ir. Eu quero essa. Pegou. Ah, eu não queria miçanga, eu não gosto de Pegou sair com miçanga. coisas. Pegou miçanga. Pessoal, pegou Gente, eu fiz miçanga. assim. Pegou miçanga. Mostra pro pessoal a miçanga. Coloridas, olha. É bonitinha, mas eu não Ai. gosto de essas coisas. Eu não gosto de ficar soltando o tempo tudo. Tem. Tudo. Não, gente. A slime já é pequena, ainda coloquei, Nossa senhora. coloquei tudo. Olha aqui, gente. A miçanga pelo menos tem que pôr tudo. A massinha não vai precisar pôr tudo porque não tem nem como, gente. Eu vou misturar tudo no final. Gente, eu já vou misturar. Toma, vai logo. A gente tá com mostarda. Eu quero outra coisa. Eu quero outra Gente, cola. eu Essa fiz aqui é uma melhor ainda. besteira aqui. Foi? Foi. Eu vou dar uma misturadinha aqui. Ai, eu não quero pegar uma coisa. Pode Tá ir? livre, tá ativando. Pode. Calma aí. Ai. Vai. Tocou. Ah, não vale? Não? Tá bom Não, então. folha. Vai, vai. Vai. Onde tá mais ou menos? Aqui em cima? Uhum. Aqui embaixo? Peguei isso. Já sei o que é. O quê? É ativador. Vai. Gente, temos dois tipos de ativadores que a gente fala pra vocês. A Gente, água vai um pouquinho mais barricada baixo. Gente, eu vou pôr o tênis pé. Eu vou misturar aqui, ó. Tá, Olha aqui. Tá bem mostarda, pessoal. Olha aqui. Agora é minha vez. Tá Gente, bem ó, então gostoso. pode misturar aí. Essa Mostarda. já é Vamos lá, pessoal. Nossa, eu acho que foi um Vou pouquinho tentar. enfileirado. Bom, vou dar uma mudada aqui, porque... Tudo bem, esse negócio tá bonito. Pronto, pode ir? Pode? Pode, sim. Ok, se eu vou arrancar aqui também a cola. Nossa, tem nada, mas tá mais pra frente. Isso, aí tem. Tá bom. Não valeu, pode ir nessa aí. Colocar Calma. mais um pouquinho.
Eita, Nicole, que isso? Você batendo a mão nas coisas aí. Pegou. Peguei? Isso, pegou. Ai, eu não lembro que tinha aqui. Ai, o glitter tava na minha cara, gente. Gente, ela pegou... O que será que ela pegou? Aquele negócio lá que parecia... Não sabia se era Sim, vai ficar muito mole. Uau, eu já sei o que Será é. que é só eu colocar? Cor de esgoto. Vai ficar cor de esgoto. Ai, gente, eu peguei cor rosa. Tinta E, rosa. e a minha cola é verde. Vai ficar cor de esgoto. Cor de esgoto. Eu tenho que pôr tudo? Se você quiser. Ah, tá, porque senão, gente, não ia dar certo. Porque, né, ia ficar só uma tinta. Agora, gente, deixa eu ver. Mas aí, vou pôr tudo, sabe Ô, por quê? gente, Porque qual que vai a gente ficar coloca? rosa, né? Gente, a gente coloca primeiro qual? Você que sabe, qualquer um. Gente, eu vou pôr tudo, porque daí não estraga a cor. Eu espero. Aí, né? pelo Pode menos- colocar na venda já, toma. Tá, só vou pôr na venda. A gente tem que economizar. Completamente. Meu Deus do céu. Tô pondo já. Se eu coloquei tinta, não é como eu colocar isso, né? Deixa eu colocar um pouquinho aqui. Gente, deixa eu... Nossa, foi demais. Tampei. Tá, gente. Tá uma sujeirinha, talvez. Ai, gente, eu tô adorando. Eu não. Ah, meu Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tudo. Fala mais baixo, vocês depois falam de mim, que eu tô falando alto. Gente, destreza quem tá falando, né? O roxo. A minha irmã estraga tudo, sabe? Depois eu coloco Ai, Vai. que medo. mais um pouquinho de rosa. Tá lá. Quero isso que caiu. Não. Oh my god, Eu olha vi no isso. de rosa, mas vai ficar feio, eu acho. Não vai não. Porque é amarelo com rosa, gente. Gente, Olha isso. eu misturo no final. É lindo. Já tá tirando. Mistura no final. Você que sabe, eu vou misturar. Ah, tá lindo. Meu Deus, ela vai ficar só rosa. Olha isso aqui, Coloquei gente. bastante, pessoal. Ai, misturei sem querer. Sério. Tudo bem, mas nem dá pra ver a cor Olha ainda. isso, gente. Ai, Ai, que que tá um roxo, né? Vai ficar, ó. Sangue. Não sei. Gente, o meu tá assim, eu nem mostrei pra vocês. Enquanto isso, eu ainda vou aproveitar minha cola. A Duda foi a que mais pegou cola. A cola rosa aí. Ah, é porque cola, né? Verdade, já vai. Eu queria mais cola. Meu Deus, eu acho que eu coloquei muita água. A cola rosa é Gente, minha tá horrível. Eu não vou virar muito por causa da água. Vou misturar já. Tô jogando. Olha isso, Natália. Virou água. Já tá desligando. Mas é água mesmo. Ficou roxa. Ficou roxa. Ficou um roxinho bem... Achei que ficava uma cor horrorosa. Ah, porque eu coloquei tudo rosa. Gente, não ficou feio. Olha o roxinho que ficou. Ficou bem bonitinho, aliás. Bem, eu estou triste por isso. Vou colocar... Ai, gente, eu ainda... Ah, eu tô tão feliz. E aí eu lembrei que tem a massinha de ver. Preta. Agora que eu lembrei. eu meu vídeo não dá umas olas caíram. Que merda. Me dá o tênis bag, por favor. Gente, ela tá pedindo tênis pé, viu? Gente, eu não sei se a minha vai ativar, olha isso. Calma aí. Ficou tipo água. Ah, gente, é água. Isabela mesmo. vai ficar dura, porque depois que ela para um pouco de mexer, ela... Joga aqui logo. Tirar mais, ficou uma cola. Joga do lado. Ah, ficou um rosa salmão, mais ou menos. Gente, vou colocar aqui, tem os pés. Ó, ficou muito feio. Ah, o dela ficou um roxo bem, nossa lá, ficou um vinho, sabe? Olha como ficou. Dá pra colocar aqui. Gente, se vocês quiserem colocar essas duas cores. Isabela. Eu não creio no negócio. Gente. Oi, pessoal. bom, gente, voltamos aqui. A gente vai gravar rapidinho, porque a gente tem que acabar o vídeo. As slimes estão prontas, demorou bastante pra ativar. vocês, olha como ela ficou a cor, o glitter. Aqui, ó. A dela ficou bem glossy, gente. A minha ficou bem tipo butter, entendeu? Bem thick. Olha aqui, a minha ficou um roxo bem lindo com pedrinhas. Sério, ficou... Olha isso. É muito ruim. Bom, pessoal, vou te ajeitar aqui. E, gente, ela tá perfeita. Bom, gente, eu ainda lembrei que eu tenho que colocar... A massinha. Ai, gente, eu não queria colocar. Mas bora lá, né? É o E desafio. aí, depois disso, a gente vai fazer Ou as cumpre o cartas. desafio, ou não cumpre. Ou não... Gente, não Vai. precisa ser um pedaço grande, muito menos. Tá, eu vou colocar um pedaço Gente, dele. coisa mais... Agora, já coloquei, olha isso. Deixa eu misturar, mistura. Enquanto isso, eu vou mostrando como tá a minha, pessoal. Ou o clique dela. Muito bom. Estourado. Ou bubble pop. Tanto faz, né? É, olha isso, gente. Olha, o nome dela eu vou dar de Cherry. De quê? Cherry. Ah, tá. Cherry, pessoal.
A minha eu vou dar uva torrada. Porque tá, tipo, um uva bem gostosinho, né? E daí eu coloquei, tipo, queimou, entendeu? Ai, gente. Tipo isso. Vou fazer mais uma vez estourado. Gente, não tá acontecendo nada. Ah, tudo do banheiro, vai pra cá, tudo do banheiro assim. Já foi. É belinha. Eu nada. Vou fazer aqui Olha a aqui, bolha, gente. pessoal. Bem, eu sou péssima. Gente, em fazer bolha. estragou. Tá ficando mole. Gente, eu Olha fiz isso uma aqui. bolha, mas Olha fudeu. isso. Gente, tá muito Tá escuro. quebrando. E tá cheia de pedacinhos. Olha isso. Tá horrível, olha isso. Tava perfeita. Olha do outro lado. E tá meio grudenta, sabe? Olha isso aqui, gente. Olha isso. Tá começando a pegar cor, tô adorando. Gente, agora vamos fazer a apresentação pra gente ver quem ganhou esse desafio. É isso aí. Pessoal. Bom, gente, voltamos aqui. Vamos lá. Eu coloquei, ficou um roxo escuro, a consistência ficou horrível. Tá muito grudenta. Não quer ativar de jeito nenhum. Tem que ativar um pouco ainda. Mas não ativou, mas então vamos lá. Coloque. Vamos ver o meu clique. Uma bosta. É, tava ótimo, né? Agora eu. Tinha tudo pra dar certo, não vai? Gente, é só essa categoria porque ficou muito grande o vídeo. Então coloquei nos comentários quem Qual ganhou. slime vocês acham que ficou melhor? A slime Cherry. Hashtag Duda ou hashtag Natália. Um beijo e tchau. Nem precisa me... Posso pagar tudo de uma vez? Deixa eu ver quantos itens é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 itens. Cinco Pode, pra cada. cinco. Pega 5. Pode? Pode. Aí o resto fica pra mim. Pode ser. Vai, gente, eu vou aceitar isso. Pegou um. Ai, tô ativando. Outro. Água. Não, creio. Cuidado, vai derrubar aí. Cuidado. Pegou outro. Ué, já não tinha pegado? Não. Ai, passei de vez. Não, você já pegou. Bateu a mão ali, hein, Eduardo? Tu Não, mas aquela luz bateu. Pegou. Esse aqui? É. Mas não é seu? Não. Tá. Mais um? Aham. O último? Não. Falta mais quantos um. ainda? Mais um. Tô com medo, sério. Eu quero glitter, gente. Ai. Eu quero glitter. Ai, tô com medo. Gente, eu não sei. Moça, Bateu, cara. bateu, pegou. Pegou, pode pegar. É o quê? Pode pegar. Bateu a mão. Não, Mas, gente, aquela todo laranja mundo batida. Tava aqui, continuou aqui. Você derrubou o glitter. Derrubou. Ó, você ia vir aqui. Ó, você fez assim, ó. Aí esbarrou é esse. Tá bom. Você só pegou essa. Agora então ela vai ficar com tudo, que é a tinta laranja, a tinta rosa. Gente, não tem nada, né? Essa era da água lubrificada. Ah, tá. E ela ficou com os glitters, gente. Olha as cores lindas. Mas tá, vamos logo colocar isso. Vamos lá. Tem que colocar tudo os ingredientes que eu peguei? Não, não precisa. Você coloca quanto você quiser. É cheio de ingredientes. Ai, gente, cola azul. Já põe tudo. Não precisa pôr tudo cola. Não precisa pôr toda a sua cola. Gente, a tinta verde tinha mais. Era a que mais tinha. Ai, gente. Eu queria a cor azul na primeira. Eu fui lá, peguei verde, rosa. Gente, vou misturar aqui já a tinta amarela. Gente, ficou rosa. Ficou meio, sei lá. Fiquei triste. Eu tô muito feliz. Fiquei triste. Olha, fiquei feliz com a minha cor. Eu não vou pôr muita base de dente, Olha. senão vai ficar uma cocôzinha. Bota bastante pasta de dente, que é um ingrediente muito bom. É muito bom, gente. A base de dente é azul pra... Colocar mais. Queria mais. Gente. A Duda foi a que mais pegou cola. A cola rosa aí. Ah, é porque cola, verdade. Já falei, eu queria mais cola. Meu Deus, eu acho que eu coloquei muita água. A cola rosa é Gente, a minha tá horrível. Eu não vou virar muito por causa da água. Vou misturar já. Tô jogando. Olha isso, Natália. Virou água. Mas é água mesmo. Ficou roxa. Ficou roxa. Ficou um roxinho bem... Achei que ficava Uva. coisa horrorosa. Eu coloquei tudo rosa. Gente, não ficou feio. Olha o roxinho que ficou. Ficou bem bonitinho, aliás. Bem, estou triste por isso. Vou colocar... Ai, gente, eu ainda... Ah, tô tão feliz. E aí eu lembrei que tem a massinha de ver. Preta. Agora que eu lembrei. Que Meu vídeo não começou a lascar igual. Que merda. Me dá o tênis bag, por favor. Gente, ela tá pedindo tênis pele, viu? Gente, eu não sei se a minha vai ativar, olha isso. Ficou tipo água. Ah, gente, é água. Isabela mesmo. vai ficar dura, porque depois que ela para um pouco de mexer, ela... Joga aqui logo. Tirar mais com a cola. Joga do lado. Ah, ficou um rosa salmão, mais ou menos. Gente, vou colocar aqui tênis pé. Ó, ficou muito feio. Ah, o dela ficou um roxo bem, nossa lá, ficou um vinho, sabe? Olha como ficou.
Dá pra colocar. Gente, se vocês quiserem colocar essas duas cores. Isabela, eu não creio no negócio. Gente. Oi, pessoal. Bom, gente, voltamos aqui. A gente vai gravar rapidinho, porque a gente tem que acabar o vídeo. As slimes estão prontas, demorou bastante pra ativar. Pra vocês, olha como ela ficou a cor.